Chin Radio and TV International, 47 years of celebrating our differences. Bem-vindos a mais um programa aqui na nossa TV Canadá, a televisão que fala a sua língua. Eu sou o Juliano De Luca e esse é o programa Vem Comigo. E as prévias dessa semana está demais! Eu tenho certeza que você vai curtir. Confira com a gente! Galera da nossa TV Canadá, hoje é dia de festa, festa de rua aqui no Dundas West Fest. Hoje a gente vai ter música, comida, arte e a gente vai dar uma volta para ver o que essa galera tá aprontando nessa que é uma festa genuinamente da comunidade. Vamos ver o que tem por aí? Olha o que encontrei aqui no Dundas West Fest. O Beto fazendo um churrasquinho que eu cheirei ele ali, ó, três esquinas pra baixo. Betão, o que que tá rolando aí? Tá fazendo um churrasquinho pra galera, os brasileiros que matar saudade lá do Brasil? Matar saudade de Minas Gerais, principalmente no Portugal é espetada portuguesa, mas no Brasil é um churrasquinho, tradicional churrasquinho mineiro. Festa de rua, aqui pertinho de casa, como é que a senhora se sente? Ah, estou tão feliz pro dia de hoje. E há 21 anos que estou aqui, nunca vi isto na minha vida. Via, lá nos Açores, que sou de São Miguel, não é? Parece as festas do Senhor São de Cristo, é coisa mais linda. Devia continuar porque é lindo. Diz pra gente, como é, dona Ana, você ter uma festa como essa aqui na porta de casa? Uma coisa maravilhosa, um convívio elementarmente saudável e que devíamos fazer mais vezes. E aí, Ângela? Festa na porta de casa, o que você está fazendo aqui hoje? Então, olha, você viu que bacana, esse festival está mais sucesso do que se esperava ainda. Agora para tarde é que vai começar mesmo os shows, né? Então, pelo primeiro ano, eu acho que já é sucesso, muito bacana. Sardinha aqui no Dundas West Fest. Do Newport Fish. Olha aí, Newport Fish trazendo as sardinhas mais fresquinhas. Como é ver uma festa tão maravilhosa quanto essa aqui na porta de casa, Pavão? Opa, isto realmente é formidável. É uma coisa nova que foi acontecida aqui na Dundas. Estou muito contente, mais a minha irmã. Isso realmente foi um sucesso formidável. As pessoas estão a adorar. Não só portugueses, está aqui uma grande variedade de muita gente de outros países. Estão a adorar os nossos produtos. Realmente tem sido espetacular. Estamos muito contentes. É uma festa muito legal, bem organizada. O pessoal passeando. Está um dia bacana, né? Um dia alegre. E a gente está aqui fazendo essa representação do Brasil para o mundo e o mundo reconhecendo mais a palavra de Deus. Como é que tá, tia? Como é que você sente esse primeiro ano aí de festival? Tá sendo bom? Beleza pura, meu filho do céu. Só de estar junto com o meu povo, né? E outros mais, tá ótimo, tá beleza. Pode ser todos os anos assim. I was always involved in the Spanish community and the Italians and the Portuguese and the Polish people and all the immigrants that came and made this city beautiful. Everybody that came from todo el mundo to make this city great. Fantastic. I'm glad. Porque o multiculturalismo é que forma uma grande nação e vivem todos em paz, visto que aqui é uma comunidade muito grande portuguesa, brasileira, angolana, e que eu me sinto muito orgulhosa de todos falar a mesma língua, porque somos irmãos na língua, não é verdade? Como é ver um festival como esse aqui na porta da casa das pessoas, trazendo toda a comunidade aqui para curtir um pouquinho, todas as culturas misturadas aqui na Dundas West? Então, acho legal que eles tiveram essa ideia, porque tava faltando isso, acho, né? Tem que você ver esse tipo de festa em várias comunidades em Toronto, mas a comunidade portuguesa e brasileira não tinha isso. Então foi legal que o Carlos, né, convidou a gente, o Carlos Dornelas convidou a gente para participar. E é legal a gente estar aqui prestigiando, lógico que promovendo, né, o que a gente faz de bom para a comunidade brasileira também. By my side, Officer Han, and he's here taking care of all this crowd and Dundas West Fest. What do you have to say about this festival? Oh, this is the first year of the
Toronto BIA Dundas Street West Festival, and it's been nothing but fantastic. There's children, there's grandparents, it's excellent for family friends. The food is fantastic, and for security wise, no problems. We have the city gated off all the way from Ossington all the way down to Lansdowne. It's secure, people are having a great time, and just vendors are having a great time. I've been hearing from nothing but just great news from everybody here. Nossa TV Canadá, a televisão que fala a sua língua para mais de 13 milhões de espectadores. Eu estou aqui com o Carlos Dornelas, esse cara aqui é um dos caras que está por trás desse festival maravilhoso que vocês estão vendo aí. Carlinhos, como é que você se sente trazendo tudo isso aqui para Dundas West e ser parte dessa organização? Esse primeiro ano aí, está trazendo todo mundo para a rua. Coisa maravilhosa. Você falou 13 milhões? 13 milhões. Então está todo mundo aqui, porque está sensacional. A gente realmente não esperava esse sucesso todo, mas... graças a Deus, o tempo nos ajudou e não só isso, as pessoas nos ouviram e estão aqui em peso. E eu gostaria de agradecer mesmo do fundo do meu coração e do coração de todos os organizadores aqui dessa festa pela força que a nossa TV Canadá tem dado pra gente. Vocês são maravilhosos e eu tenho certeza, 30 anos que nós estivemos aqui na nossa festa, vocês estarão conosco. Sucesso sempre para todos vocês também. É isso aí, nossa TV Canadá, a televisão que fala a sua língua. Valeu! Ô, compadre, ô, comadre, eu tô aqui pra dar um recado pra vocês da nossa festa junina que vai acontecer na nossa comunidade e que é dia 22 de junho. Conto com a participação de vocês e vai ter festa junina pras crianças também e muita comida típica. Olha aí, ó. Vai ter Juninho Pernambucano, Carlinho Pernambuco, Luciano Porto e eu fazendo DJ no forró pra vocês até vocês dançarem por a sola da botina, tá bom? Vem conferir com nós que vai ter muito mais coisa boa. Dia 22 de junho, no Ucrânia Hall, conto com vocês pra nossa festa junina. Vinte! Baixinha, o que foi? Você mandou o dinheiro que eu te pedi pra minha mãe? Vou mandar agora mesmo pra ela ter. Alô? Brasil Remittance, boa tarde. Brasil Remittance. Envie seu dinheiro com rapidez e segurança do conforto da sua casa. Ligue agora para 416-588-0749. Tá resolvido. No Brasil Remittance é na hora. Uau! Olá, eu sou o Lisandro Pereira e essa é a Rio Motors. Oferecemos manutenção completa para o seu carro. O melhor que você pode encontrar. Estamos localizados na 2381 St. Clair Avenue West. Logo ali, pertinho de você. Você já encontrou dificuldades em calcular os seus impostos? Ou ficou sem saber o que fazer diante de uma auditoria? Você precisa de um contador como Daniel Fernandes. Conte com alguém em quem você possa confiar. Conte conosco. Venha para o Centro de Treino dos Carpinteiros, Local 27. O primeiro passo para um profissional de sucesso. Não há profissão que não precise de treino. O Piquenique Internacional Scotiabank Team é para todos os gostos. Eventos desportivos, entretenimento para toda a família, carrosséis, jogos e o concurso de relés folclóricos. O segundo concurso anual Rising Star e a estreia do espetacular Fogo de Artifício. No dia 1 de julho, assista ao segmento português com Marco Paulo. O terceiro concurso Johnny Lombardi de cantores luso-canadianos, Tonisha e muito mais. Piquenique Internacional Scotiabank Team, 29, 30 de junho e 1 de julho na Exhibition Place. Para mais detalhes, visite chinradio.com. Olá, sou Flávia Cardoso, gerente de hipotecas do National Bank, e essa é a dica da semana. Como comprar sua casa sendo self-employed? O governo tem um programa específico para quem trabalha por conta própria, self-employed. Mas para isso são usados alguns critérios. Você tem que ter o seu negócio há mais de 2 anos e o valor da sua entrada, down payment, tem que ser de 10%. Sou Flávia Cardoso, bem-vindo à sua casa própria, até semana que vem. É
Esse é o Nossa TV Canadá, a televisão que fala a sua língua. Hoje aqui em London, na local 1946, onde está acontecendo o Grand Opening. And we are here with the mayor of London, over 30 years experience in politician, a man who is a proud to support the Carpenters Union. And I can see it today, your speech was beautiful, and we can see it, that you're happy to have a union like the Carpenters on your town. Well, absolutely. Well, I come from a long line of carpenters. I'm Italian, of course, and therefore I grew up and came to this country with my parents and my uncles. It's part of the building trades, and there's no doubt that carpenters in 1946 union epitomizes what carpentry is all about, what the building trades are all about. We need them to build our homes, we need them to build our factories, we need them to build our office buildings and our high-rise apartments. And so it's a great profession. It's and this center represents, as you've heard, not only the past but the present, but more importantly the future. Lydia, what brings you to this amazing event today? Well, we've been dealing with the local 1946 for years. We've been watching them grow and expand. And I've watched this building start from the first shovel in the ground to what it's grown into today. And it's a beautiful premises. They've done so much hard work. They're a great organization, and we've been proud to be associated with them. You like what you see today? Carpenters keeping growing? It's amazing. We came off the highway, myself and the general president, and we saw this building. We couldn't believe what we saw. It really hits you when you come off the highway. It's my first time to see the building, and I'm totally impressed with it. Congratulations to everyone involved in the construction of this in the members of 1946. Use this facility, because the more skilled you are, the more employable you're going to be. So by coming here, you're going to work longer, you're going to work safer, you're going to work better, and your family are going to do better, because we've built this facility with all the training that's needed to continue life in the construction industry. As a wrap of a Carpenters Union, what is the message that you have, you know, to send it out there for everyone who likes to join the union? The biggest message I can send out is the fact that we are one brotherhood, one membership. We speak to all our members. We offer great training. It's all about being the best carpenters we can be. That's the biggest thing I like to tell all our members is to get involved in our center and our training that we provide. And at the end of the day, be the best carpenter and member that you can be. I think it's a significant day for us, the carpenters. You know, when we built this building, we wanted something that would reflect our vision, and we certainly did. And it's something that's going to train thousands of apprentices and upgrade for journey persons over the next century. This building isn't going to go anywhere. It's going to continue when we have the land to grow the building. So it's a significant day for us, and we're very proud, very, very, very proud of this building. I would say that I'm thankful, and you know, a union is only as strong as its members, and we've got a great membership here in London. We've got a great leadership through the council, right through to the international general president, and you know, everything that we do here is a reflection of that, and you know, a great team all around, and we're happy to have you guys here today and helping us celebrate the opening of the center. Congratulations, and we wish you the best. Giuliano, I appreciate you coming down today. It's always a pleasure seeing you. Hope to come back soon. We'll do some more work together, and I appreciate the honesty and the hard work you're doing as well. Thank you so much. This is Giuliano De Luca for City TV. I'm here with my friend, Kevin Hahn. Together. 1, 2, 3, go. No passado dia 2 de junho foi inaugurada a remodelada Praceta Camões em Toronto, fazendo jus ao poeta português Luís Vaz de Camões e toda a sua obra literária que tanto engrandece Portugal e os portugueses espalhados por todo o mundo. Luís de Camões Way é agora o nome deste espaço que congrega a estátua do poeta, um tributo aos pioneiros da imigração portuguesa e, para a surpresa de muitos dos presentes, contará agora também com um passeio da fama luso-canadiano e um pequeno parque. Tu, só tu, tu puro amor, com força crua que os corações humanos tanto obriga, desta causa a molesta morte sua, como se fora pérfida inimiga. Se dizem, fero amor, que a sede tua nem com lágrimas tristes se mitiga, é porque queres, áspero e tirano, tuas aras banhar em sangue humano. Os Lusíadas, Luís Vaz de Camões. Recorde-se que há meses que o local,
junto à interseção das ruas College e Crawford, e frente ao edifício que já foi sede do mais antigo clube português em Toronto, o First Portuguese, se encontrava em obras. Every situation that you dream about is not always made to come true. This was a vision that I had for this space, mostly to make Portuguese Canadian culture permanent in a location of this city. This place and this space and this building has a lot of history. First Portuguese Canadian Cultural Center was here for many years, promoted Portuguese culture for many years, was the base from which a lot of organizations grew, a lot of students learned, and so they deserve our utmost respect. And so I know it's a small tribute, but we decided to place a plaque to them here, to the First Portuguese Canadian Cultural Center, which says, thank you for the many years of service to Portuguese Canadians at this location. And I think all of you should give them a hand. As cerimónias de inauguração foram assistidas por grupo de individualidades ligadas à comunidade, incluindo o Cônsul-Geral de Portugal em Toronto, Júlio Vilela, o Presidente do Executivo da CAP, José Eustáquio, o Ministro das Finanças do Ontário, Charles Sousa, a Vereadora da Câmara de Toronto, Ana Bailão, o Cônsul-Geral do Brasil em Toronto, Afonso Cardoso, o empresário José Mel, Presidente da Câmara de King, Steve Pellegrini, e alguns pioneiros, como António Sousa. Presentes estiveram representantes de vários ranchos folclóricos comunitários, entre eles os grupos do Arsenal do Minho, da Associação Cultural do Minho, da Casa dos Açores, da Nazaré, as Tricanas, os Camponeses e o Rancho Ribatejano de Toronto. O orgulho de ser português ganhou ainda mais alento com esta fresca brisa de lusitaniedade que nos sopra agora bem no coração de Toronto. O Piquenique Internacional Scotiabank Chin é para todos os gostos. Eventos desportivos, entretenimento para toda a família, carrosséis, jogos e o concurso de ranchos folclóricos. O segundo concurso anual Rising Star e a estreia do espetacular fogo de artifício. No dia 1 de julho, assista ao segmento português com Marco Paulo. O terceiro concurso Johnny Lombardi de cantores luso-canadianos, Tonisha e muito mais. Piquenique Internacional Scotiabank Chin, 29, 30 de junho e 1 de julho na Exhibition Place. Para mais detalhes, visite chinradio.com. Bem-vindo a Mellowhawk Logistics. A Mellowhawk Logistics é uma empresa internacional de transporte de cargas. Há mais de 10 anos no mercado canadense, oferecendo serviços de mudança dentro e fora do Canadá. E o Brasil é o nosso grande nicho de mercado. Não importa o tamanho ou a natureza da sua carga, a Mellowhawk Logistics oferece um transporte seguro e pontual. Mellowhawk Logistics. A sua carga em nossas mãos. Olá, eu sou o Bento do Bento's Auto Tire Center. Temos os melhores produtos e os melhores preços do mercado. Seja em pneus, travões, mudanças de óleo, tubo de escada. Venha até mim, venha ao Bento. O Aces Convention Center é o local ideal para pessoas sofisticadas e de bom gosto, pensando em um melhor atendimento para você e seus convidados. Você não se preocupa com nenhum detalhe da festa. Um ambiente atrativo e agradável, ideal para a comemoração do seu evento. Venha nos conhecer. Oferecemos um atendimento personalizado e de qualidade. O Aces Convention Center, 1036 Lakeshore Road East. Olá, sou o Durval III. Aqui no local da estreia dos trabalhadores é que tenho os seus direitos. Yeah!
a nossa TV Canadá, a televisão que fala a sua língua. Estamos aqui no lançamento de 47 anos, mais um aniversário e mais uma data festiva para o Team Picnic. E a gente quer aproveitar e agradecer aí John Lombardi e também ao Lenny Lombardi, o filho, que pegou depois do pai e não deixou cair. E hoje está aqui desfrutando e apresentando as pessoas que vão participar desse piquenique. Temos aqui um grande artista, que é o Emílio Fina. Emílio Fina, let's switch to English now. Emílio, yeah, there we go. Emílio, how do you feel to be participated on this amazing event by Team, you know, Team Picnic, by Lenny Lombardi, all his stuff? Oh, I'm completely honored. I've been watching this on television and attending since I was a child. So I got a call about a week ago to be one of the artists. And so, I mean, I'm full of excitement and anxious to get up there and do my thing. So this is great. E olha só, essas meninas vão estar participando do concurso de biquíni. You know what? Bikini Festival. I can see you got a nice body over there. But what do you think? How do you feel to participate of this amazing picnic? I am very excited. I'm looking forward to meeting a lot of great people and being part of the bikini contest. So vote for me. Thank you. Have you participated in any contest, bikini contest before? Yes, I have. I've competed in the Federation OPH, so has she. We've both done bikini and physique and figure modeling. It's my first time participating at CHIN. I am very welcome to be a part of this show and to represent such a reputable radio station and a good foundation. So vote for me. My name is Ashley. There we go. If you're watching right now, for sure, you're gonna be static. Cassandra Bella. Cassandra, fala pra gente o que significou pra você vencer esse contest num evento tão especial quanto o Team Picnic. A coisa que era mais importante pra mim, eu não sabia que era a primeira portuguesa em 49 anos. Então, o dia do Portugal foi pro Team Picnic e foi na frente da galera portuguesa e eles ficam muito felizes que era a primeira portuguesa, Miss Team Bikini. Mr. Lenny, we know everything you do, you know, through this Team Picnic is being helped and expose all the community that lives in Canada, right? So, do you like to thank, it is anybody special that you like to thank for all the successful that God has been blessing you and the Team family? Well, I guess I have to really thank my my father for instilling, you know, the dream of multiculturalism and letting me share in that vision. Because it was a vision that nobody had really understood and realized. You imagine what the city was like 47 years ago. It didn't see beyond its roots as a British colony, you know, founded by the British and the French, and to embrace the idea of celebrating one's cultural heritage in a new country that was being flooded with new immigrants was very bold and brave. And he helped me to see that, and I too was inspired by that belief, and it was truly a brilliant vision and an incredible evolution of the thinking then to the way we think about immigration and multiculturalism, and celebrating one's worth. My heritage is Italian, yours is Brazilian, and yet we're like equals and brothers in a city that we both call home. And that's a very special, magical thing. And this city is going to be an example for the rest of the world in dealing with the notion of retaining one's heritage, but being strongly Canadian and proud of our country. Canada will be a forefront, a runner in helping the world adapt to this new evolution.
and they're going to look to this city of Toronto first to see how it's all done. E aí galera, meu nome é Ricardo da AR Pedro Constrói. Hoje nós temos uma grande surpresa para Ângela Mesquita, não tem que ela faz aniversário. Nós aí com uma grande limousine, a nossa TV Canadá junto. Olha aí, gente, ela tá chegando aí, ó. Feliz aniversário, muita felicidade para você. Amore, feliz aniversário. Amore, feliz aniversário, que Deus te abençoe muito. Muita saúde, muita paz e muita, muita felicidade. Um beijo. Anjinha, feliz aniversário, tudo de melhor dessa vida para você. Beijo. Ângela, querida, um feliz aniversário, muitos anos de vida. Um beijo grande no seu coração. Oi, Ângela, feliz aniversário, que Deus te abençoe hoje e sempre, dê muita saúde. E é isso aí, feliz aniversário, fique com Deus. Anja Maria, essa surpresa para você maravilhosa, os seus amigos. E muitos amigos gostariam de estar aqui com você hoje, mas estão ocupados. Com certeza, um grande abraço de todos para você. Um beijo, tchau. Feliz aniversário. Feliz aniversário, mãe. Tudo de bom. Muitos anos de vida. Feliz aniversário, mãe. Love you. Parabéns, mãe. Tudo de bom. A gente te ama. Espero que tenha gostado da surpresa. Parabéns pra você, na nossa TV. Hoje é aniversário da Andréa da Conceição. Parabéns! Parabéns para o Guilherme Castelo Branco, do dia 16 de junho. Parabéns para a Melissa Pancini, do dia 17 de junho. Parabéns para a Elizabeth da Silva, do dia 18 de junho. Um parabéns especial para o Bola, do dia 19 de junho. E um parabéns para o amigo Arnon Melo, do dia 21 de junho. Parabéns! E chegamos ao final de mais um programa aqui na nossa TV Canadá, a TV que fala a sua língua. Mas espera aí, porque ainda a festa continua. É lá no Downsville Park, comemorando a Semana de Portugal. E meu amigo Hugo Piló, com alma portuguesa, vai estar lá para alegrar a festa. E olha, galera, tem várias outras atrações que eu tenho certeza que você vai se encantar. Quero mandar um beijo especial pro meu amigo William e pra Sandrinha do Água na Boca. Você aí, vem comigo, vem comigo. Chin Radio and TV International, 47 years of celebrating our differences.